noite mais boa. Ai. Meu divino Pai Eterno. Essa véia foi de novo, hein? Pegou o Roberto, meu Deus. Ai, meu Deus. Pedro. Roberto. Meu Deus do céu, que agonia. Essa velha é doida. Doida? Você não viu foi nada. É doida, ela ficou... Eu tô a noite toda fugindo dela em cima da cama assim. E Ela... cadê Cláudia? Pô, cadê a Cláudia? Você não viu Meu ela? Deus. Você não viu ela, não? Será que quem eu tava escutando gritar de noite era Cláudia? Eu perguntei, cadê a Cláudia? Cadê ela? Não falava. Disse que tava não sei pra onde, dormindo. Passou alguém gritando a noite inteira lá no quartinho do fundo. Pedindo ajuda. Será que era Cláudia? Ela trancou a Cláudia lá, será? Só pode. Essa velha é doida, eu quero me ir embora daqui. Vá porque ela ainda não te abusou. Que a hora que ela te abusar, até tuas pregas vai embora. Quem abusou fui eu, abusei a noite todinha.